Olá meus caros mortais, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E sejam muito bem-vindos ao canal. Grande parte de vocês estão cientes do fato de que Dying Light 2 possui muitos conteúdos cortados, mas o verdadeiro número de conteúdos cortados é desconhecido. E também quais conteúdos são esses? Mas, para a felicidade de vocês, um usuário resolveu trazer todos os conteúdos cortados, todas as ideias que foram descartadas e resumiu e compilou todas as informações. E se esse conteúdo, ou boa parte desse conteúdo, fosse inserido no game Dying Light 2 desde o seu lançamento, o game poderia sim se tornar o sucesso que ele deveria ter sido. O nome do responsável por essa compilação de informações é Snead e todos os créditos vão para ele. Então, conheça agora os conteúdos oficiais e não oficiais que foram cortados e descartados do game Dying Light 2. Temos muitas informações então eu vou separar por capítulos para deixar tudo ainda mais fácil de compreender. Capítulo 1: Facções. Daylight 2 possuía muito mais do que apenas três facções, muito além dos sobreviventes, dos pacificadores e os Renegados. E agora vocês irão conhecer todas as outras facções que estavam presentes na versão cortada de Dying Light 2 A facção dos vampiros Os vampiros receberam esse nome pelo fato de residirem em metrôs e túneis de esgoto subterrâneos Raramente saindo para visitar a superfície É mais provável que os seus escoteiros fossem os membros que eles enviavam para a superfície para buscar suprimentos Os túneis labirínticos foram o lar mais seguro para eles Onde estabeleceram espaços de convivência e até mesmo um salão para reuniões. Os vampiros eram considerados um culto, embora não se saibam quais eram suas crenças ou regras. Como a maioria das outras facções, eles odiavam os pacificadores, até mesmo capturando e mantendo soldados dos pacificadores em túneis subterrâneos. O enredo: o enredo da facção dos vampiros é o seguinte. Não sobrou muito, mas existem eventos básicos conhecidos com base em pré-criações que foram deixadas nos arquivos. Aiden seria capturado pelos vampiros, possivelmente enquanto explorava a entrada de seus túneis de esgoto. Aiden os ajudaria de boa vontade em suas tarefas, como consertar uma bomba d'água e entregar suprimentos. Isso ganharia confiança do atual líder vampiro e ele discute o futuro dos vampiros com ele e sobre como o Aiden está se tornando adepto às tarefas que lhe são confiadas. Eventualmente, um potencial novo líder vampiro começa a discutir com o antigo líder, e como o Aiden ganhou reputação, ele é capaz de intervir. O jogador então decidiria quem se tornaria o novo líder vampiro. Facção dos Smokers Durante o desenvolvimento de 2019, os Smokers residiram na região R1, ou conhecida como Velha Viledor. Também há menções em rascunhos da história, possivelmente por volta de 2019 e 2020, mencionando os Smokers como uma facção em uma região conhecida como a região da Cidadela, a região 06. É possível que até Clend tenha mudado de localização ou eles residissem em ambas as regiões. As sobras de pré-criações apresentavam uma vila que agora é apenas um edifício clássico. É provável que o centro dos Smokers, que é mencionado em outras casas pré-criadas, fosse uma área de edifícios clássicos convertidos em um espaço habitável, semelhante à ilha dos Scavengers. Não se sabe quais eram os ideais dos Smokers, quem era seu líder ou como eles agiam. Para progredir na história, o jogador tinha que ganhar a reputação com os Smokers, completando tarefas para eles e assumindo o controle de uma estufa que pertencia a outra facção. A estufa era um centro de lazer convertido em uma área agrícola após a queda. A facção dos Scavengers ou os saqueadores. Antes de 2020, os scavengers eram uma segunda facção principal do jogo. Eles eram os segundos mais fortes, Com o mesmo status de poder dos pacificadores. Os scavengers eram uma facção capitalista que mantinha negócios e empregos internos. Ruan era o chefe dessa facção e, portanto, teve um envolvimento mais extenso na versão. Pré 2020 da história do jogo. A facção tinha vários postos ou, melhor, cargos, como por exemplo, tínhamos o Supervisor, o Especialista, o Guarda e o Trabalhador. Os superintendentes eram os ricos proprietários de empresas que controlavam os trabalhadores. Os especialistas eram corredores e soldados pesados. Os guardas defendiam os centros e os trabalhadores construíam edifícios. Os saqueadores acreditavam que não fazia sentido tentar lidar com os infectados. Pois havia muitos infectados, então, em vez disso, eles optaram por acumular muitas riquezas e o máximo de riqueza e material possível para estabelecer um refúgio seguro. Isso vai diretamente contra o pensamento dos Peacekeepers, ou os pacificadores. Os pacificadores acreditavam que a infecção precisava ser eliminada acima de qualquer coisa. E os saqueadores, para acumular toda essa riqueza, os saqueadores frequentemente libertavam os infectados das zonas escuras. E isso aumentou muito a população de infectados, fazendo com que os saqueadores fossem odiados pelos pacificadores. E com bom motivo. Existem centenas de pré-criações deixadas nos arquivos envolvendo -os, os scavengers, que são os saqueadores mostrando postos avançados, partes do seu centro principal, uma versão da prisão de Elysium que pertencia a eles, as instalações de produção de combustível, coletores de água, exclusivo dos saqueadores e muitas outras coisas. Os saqueadores também estão inclusos no artbook de Dying Light 2. Mas boa parte dos textos referindo-se aos saqueadores foi removido de sua página e a arte conceitual de um de seus hubs, de um de seus quartéis generais, pode ser vista em outras páginas. A facção dos Nômades. Uma facção que vivia sobre uma monarquia, cujo centro principal estava situado no Arco do Triunfo, no Elysium. Os Nômades tinham uma família real. Quando Aiden entra na cidade, o rei nômade anterior morreu. E seus dois filhos, Seban e Django, estão brigando para ver quem será o próximo rei. A mãe deles, Carmen, decidiu que Seban será o próximo rei. E o resto dos nômades se opõe fortemente a essa decisão. Aiden é contratado por Seban para vencer uma corrida contra os homens de Django. Em troca, Aiden recebe acesso aos terminais da GRE. A ex-noiva de Django, Miriam, foge e Aiden tem que ir salvá-la. Dependendo das escolhas do jogador, Seban ou Django morreriam, o que afetaria o destino de toda a facção nômade. Essa facção só se tornou realidade na versão de 2020 da história. Toda a linha de missões dos Nômades é chamada de Os Arqueiros. Ainda está presente nos arquivos do jogo, com todos os diálogos e arquivos objetivos presentes, mas não utilizados. Toda a linha de missão dos Arqueiros, junto com a linha de missões dos Diamantes de Sangue, na qual os Nômades estão envolvidos, podem ser encontrados abaixo no capítulo 3. Então, no capítulo 3, vocês vão receber um pouco mais de informação sobre os nômades. A facção dos Imaculados. Uma facção de bandidos residentes em Elysium que acreditava que o único caminho para a salvação era sair da sua própria cabeça. E sim, a salvação, segundo os Imaculados, era ficar alucinado e doidão fugir da realidade. Eles cultivavam plantas psicoativas. E o jogador poderia comprá-las para aprimorar suas habilidades. Então, graças aos Imaculados, teríamos um sistema, uma mecânica bem idêntica aos energéticos feitos de ervas que pegávamos a receita com a bruxa em Dying Light 1. Eles são descritos, os Imaculados, em detalhes nos kits de imprensa antigos do jogo. Em seus modelos podem ser vistos perto dos trailers de 2018 na E3. Então os Imaculados receberam muito destaque durante a apresentação da E3 2018, principalmente no trailer. A facção dos Vikings, ou os Vikings. Os Vikings eram uma facção que residia no Central Loop. Eles costumavam estar envolvidos na missão Delay Delivery e também em uma versão antiga da missão Revolution. Algumas das pré-criações ainda existentes nos dá uma boa ideia de como eram suas bases: uma área segura para o jogador, uma cama, um esconderijo do jogador e alguns quadros de missões. Infelizmente, não existem imagens e não sabemos quais eram seus ideais, quais personagens e também a aparência deles. A facção dos Scrubs. Os Scrubs ainda existem no jogo e eles receberam um novo nome chamado de Sobreviventes. Eles também viviam no Bazar, situado na velha Villedor ou Old Villedor, liderados por Call. Às vezes, eles são chamados de Skun em arquivos antigos do jogo. Os Scrubs queriam usar a força e a habilidade de Aiden para ganhar uma posição segura contra os Peacekeepers, os Pacificadores em Old Villador. A facção dos Monks. Um grupo mencionado em um rascunho da história antiga, Aiden foi encarregado de matar membros e líderes do grupo dos saqueadores e também, ou, se você escolher, os Pacificadores. Você podia matar ou os pacificadores ou os saqueadores. Os Monks residiam na prisão de Elysium e em um marco, uma região que os pacificadores e também os saqueadores queriam. Infelizmente, não há outra menção a eles nos objetivos ou no diálogo do game ou até mesmo no rascunho da história. A facção dos Divers ou os Mergulhadores: Os Mergulhadores, um dos principais grupos envolvidos na missão Diamantes de Sangue. Com uma pequena menção na missão dos arqueiros, os mergulhadores eram um grupo de pessoas que nadavam nas águas tóxicas das terras inundadas em busca de cristais. E é revelado na missão dos diamantes de sangue que eles realmente mataram pessoas e afundaram seus corpos na água tóxica para criar os cristais. A líder do grupo era uma mergulhadora chamada Svetlana. A facção dos Nameless, ou o Sem Nome. A facção é apenas mencionada na missão O Homem Sem Nome. Nameless era uma facção literalmente chamada de Nameless, que significa sem nome. Embora os arquivos iniciais façam você pensar que era apenas uma pessoa chamada Nameless, as pré-criações das missões e da base militar de Elysium mostra que havia vários membros da Nameless envolvidos. Não está claro quais eram seus ideais, sua atitude. O pouco de caráter que sabemos sobre eles é que eles instruem Aiden a matar os bandidos e cortar fora seus olhos e depois trazer esses olhos de volta para eles. Ou seja, o Aiden traz os olhos de volta para os Nameless. Tudo isso em troca de informação. Existe apenas um personagem que possuía nome em toda a facção dos Nameless. Do sem nome. E esse personagem se chamava Albert. A facção Blood Gang, ou a Gangue Sangrenta. Um grupo mencionado em um pequeno grupo de arquivos de pré-criações para o acampamento de bandidos. O acampamento de bandidos parecia ter sido convertido e reutilizado um acampamento militar. As pré-criações indicam que eles tinham classificações diferentes. As classes eram divididas em Elite, o mais forte, Ranger, o atirador, ou um arqueiro. Guarda. O guarda é um inimigo um pouco mais forte que o inimigo comum. E o Commoner, que era um inimigo comum. A facções dos guerrilhas. Um grupo mencionado na missão Deciding the Fate, que acontece na sessão da velha Viledor da História. Eles assumiram o controle de uma subestação elétrica na região e Aiden tem a tarefa de eliminá-los e dar controle da subestação para os scrubs, os nossos queridos sobreviventes. Os arquivos do jogo, os arquivos antigos, também sugerem que eles ocuparam uma estação de metrô em Old Villador. A facção dos caçadores, um grupo que resta apenas algumas menções sobre eles. Da mesma forma que os Smokers, eles tinham uma vila Embora a Vila dos Caçadores seja apenas uma mera lembrança do que um dia já foi, agora não tem mais nada, eles são mencionados na seção Old Vilador da História, quando Kao desempenhou um papel bem mais importante na história. E apenas uma observação: não está especificado e também não foi dito se a caçadora a Huntress, a Shen Shiu, se ela faz parte dessa facção ou não, né? se é a mesma facção dela ou não, porque isso aqui era um arquivo bem antigo, então dificilmente iria existir essa ligação ou essa confirmação. Então, por enquanto, a facção da Shiu é uma facção de caçadores totalmente nova. A facção, o grupo de Icars, o grupo de Icars foi um grupo que desempenhou um papel muito importante na antiga história do jogo. Na metade do caminho, Aiden encontra pela primeira vez, durante a missão Cortada do Centro de Comunicação, aonde ele encontra um dos membros presos lá dentro, na missão Land of hand Get at Wing. Aiden os ajudou a escapar do Centro de Comunicações e, em troca, eles lhe dão uma carona até a cidadela no seu dirigível. O dirigível do grupo do Icarus. Pouco depois disso, o grupo forneceu a Aiden um parapente para ajudá-lo a se locomover pela cidade. Durante a parte da velha história da cidade submersa, o Aiden vai realizar várias tarefas e trabalhos para ganhar a reputação e melhorar a sua relação com eles. O grupo estava estacionado na estação de bombeamento de Elysium, onde arrumaram sua aeronave. O grupo não era grande, tendo apenas cerca de 3 a 4 membros seus nomes eram Dedal, Icarus, Wanda e possivelmente Iana. A facção dos Watchers, ou os Vigilantes. Os Vigilantes eram um grupo de pessoas que se dedicava a guardar o muro da quarentena que cercava a cidade. Na versão de 2019 do prólogo, eles usariam holofotes para procurar pessoas tentando escalar o muro. O jogador teve que evitar as luzes durante a escalada os vigilantes reapareceriam na cidadela no epílogo do jogo e não está claro por A facção dos castores ou os beavers, uma possível facção mencionada na missão And Yet It Moves, um dos objetivos da missão refere-se pluralmente aos castores e a missão dizia o seguinte diálogo: Eu preciso falar com Mentes. E logo após, ou Dê as mercadorias de volta aos castores E assim se encerra o diálogo da missão Porém, os objetivos da missão referem-se apenas a um castor Abre aspas Eu preciso falar com Beaver Fecha aspas Nas pré-criações para esta missão Há apenas um personagem chamado Castor A única linha de diálogo restante para essa missão refere-se A várias pessoas que vivem na barragem que os castores teriam controlado. Então, é possível que exista um grupo chamado Beavers ou apenas um personagem chamado Beaver. Não fica totalmente claro. A facção dos conspiradores ou os conspirators. Um grupo mencionado na antiga missão de assassinato, eles queriam ajudar o jogador a eliminar Heitor, que é o atual líder dos Pacificadores, para enfraquecer a presença dos pacificadores em Old Villedor. Para fazer isso, eles ajudaram Aiden a parar um comboio de pacificadores para que eles pudessem acessar e eliminar o Heitor. O único membro nomeado do grupo era um personagem chamado Edsel, que não é mencionado em nenhum outro lugar dos arquivos do jogo. É possível que fosse um grupo de soldados pacificadores desertores. E assim se encerra o capítulo 1. E antes da gente continuar, sim, tem muito mais informações. E se você curte receber vídeos como esse e quer continuar recebendo, recomendo muito deixar o seu like, pois ajuda o YouTube a entender que você gosta desse tipo de conteúdo. E além de te recomendar muito mais conteúdos como este, ajuda o canal a continuar ativo e trazendo esses conteúdos que vocês tanto gostam. E é claro, recomendo muito estar inscrito. E se você já está inscrito, ative as notificações. Pois tem vídeos todos os dias e o YouTube só notifica quando chega um vídeo novo quando você ativa as notificações. Muito obrigado pelo seu apoio, seu suporte e o seu carinho. Capítulo 2 Prólogo e Epílogo O Antigo Prólogo Esse seria o início original de Dying Light 2, ou pelo menos uma versão descartada dele. Então, iremos ver como seria esse início de game, os diálogos, os primeiros passos do player nessa versão antiga de Dying Light 2, aonde inclusive o personagem Aiden ainda tinha pai e mãe. Todos os diálogos e scripts de objetivos para essa versão do prólogo foram removidos dos arquivos, mas uma pré-criação contendo todo o mapa antigo com toda a sua lógica ainda existe. Essa lógica inclui coisas como nomes e posições de personagens, nomes de diálogo que irão nos dar dicas do que se trata esse diálogo e alguns gatilhos de ação. Usando isso, é possível montar uma linha do tempo dos eventos e, é claro, uma pequena observação: essa parte da história não foi dividida em múltiplas missões, como foi o epílogo. Mas o principal mapa pré-criado está dividido em múltiplas seções e isso ajuda a história a fazer mais sentido. O primeiro mapa é A Vila. Aiden acorda na parte do santuário da vila, a área em zona segura onde Aiden pode dormir e acessar o seu estoque. Ele começa a andar com uma personagem chamada Jesse. Eles entram em uma cantina da vila, aonde vem Giuseppe, um morador do acampamento. Que ainda não tem nome, né? O acampamento deles não tem identificação. Jesse fala com Giuseppe que está ocupado fazendo uma pizza. Aiden e Jesse saem da cantina e entram em uma área mais aberta da vila. Aonde Aiden é saudado por outros aldeões. Ele então retorna para Jesse. Aiden e Jesse caminham até uma área aberta. Aonde Jesse fala com Patty. E Aiden recebe um tutorial básico de movimento. Ele primeiro mostra como se agacha, depois subir e pular. Pet segue ao longo do percurso enquanto Aiden o percorre. Aiden aprende a usar o item de parkour, que pode ser aquele elevador de corda. Aiden se envolve em um tipo de concurso com alguém, não está claro quem ou o que é esse concurso. Aiden pode encontrar um personagem chamado Dick Pescando no lago, alguns moradores do acampamento estão bloqueando a entrada da cantina e alguns deles deixam a área do acampamento. Aiden pode ter uma discussão com a mãe sobre este ponto de vista. Aiden pode se aproximar do chefe da vila, que está encostado na grade da varanda com vista para uma multidão de aldeões. Perto da multidão estão a mãe e o pai de Aiden, que estão ociosos um do lado do outro. Aiden então se aproxima de três crianças, o Theo, a Pet e o garoto, que não tem nome, que estão ao lado de Ed. Ed está segurando um facão e, em algum momento, entra em combate com um grupo de ladrões. Tudo isso acontece em um local separado, logo após o encontro do Ed com os ladrões. Não está claro o que isso significa. Aiden recebe um breve tutorial sobre como se curar usando o torniquete. E em seguida entra em uma cena chamada Vila dos Ladrões. Nessa cena, Aiden segue um ladrão através de um armazém, falando com ele várias vezes. Não está claro o que acontece, mas Aiden pode encontrar o chefe da vila, agora localizado fora do armazém. Aiden avança pela vila subindo a colina. Ele conversa com Pino. Aiden recebe um tutorial de combate de Bob. Onde Bob assume várias posições de combate e ensina Aiden como combater os inimigos. Aiden então se aproxima de uma fogueira, aonde um grupo de crianças se aproxima e depois de conversar com as pessoas da fogueira, Aiden se aproxima e conversa com Jesse novamente. Aiden então se aproxima dos portões da vila, aonde pode conversar com o guarda do portão. Aiden então finalmente deixaria a vila. A floresta. Aiden continua subindo em uma seção da floresta, encontrando servos ao se aproximar. Ele se depara com os Hendersons, que acabaram de caçar e matar um servo com uma flecha. Aiden começaria a conversar com eles, e o jogador poderia fazer várias escolhas de diálogo, como por exemplo, implorar, lutar, resolver as coisas sem brigar ou simplesmente ir embora. Algum tempo depois, dois ladrões, possivelmente da Vila dos Ladrões, então se aproximam atrás de Aiden. Os ladrões lutam com Aiden e depois de alguma forma o Aiden escapa. A Clareira da Raposa. Aiden encontra uma clareira pacífica chamada The Fox Glade, A Clareira da Raposa. Local esse aonde é ele procura seu pai. Ele finalmente o encontra, ele fala com seu pai quando o encontra. Mas não está claro o que acontece durante esse tempo. O Canyon. Aiden atravessa um desfiladeiro. Ele é capaz de percorrer uma das duas trilhas de escalada separadas para chegar a uma torre no topo do Canyon. Ele sobe e desce uma tirolesa. A Serraria. É difícil dizer aonde a serraria se encaixa na história do prólogo. Pois ela está escondida embaixo de todo o resto e claramente não está no lugar correto, embora os eventos sejam claramente importantes. Aiden entra na serraria e estaciona pelo interior do prédio. Ele salta por uma barra para atravessar uma lacuna lateral e depois para outra plataforma. Não está totalmente claro como, mas Aiden é mordido provavelmente por um infectado contendo o vírus. Parece que ao pousar na plataforma. Ela desaba e Aiden cai em cima com quatro virais. Aiden sai da serraria de alguma forma. Caminho escuro de volta. Aiden percorre um caminho curto através da floresta escura e depois por um penhasco. Acontece uma mudança de humor possivelmente porque Aiden está mordido agora. Durante a caminhada, Aiden encontra cinco mordedores. A autoestrada. Aiden atravessa uma rodovia. Entra em um túnel, Aiden pega uma lanterna no chão. Existe um grande número de infectados no túnel e Aiden provavelmente teria que passar correndo por eles. Depois que Aiden escapasse do túnel, ele voltaria para a floresta dessa vez por um caminho diferente. Ele teria que fazer parkour básico para cruzar esse caminho. Parece que Aiden tentaria entrar no acampamento novamente, mas não teria a permissão para entrar. O real motivo dessa proibição não está claro. É possível que seja aqui que desenrolaria uma cena em que Aiden é empurrado pelos guardas do acampamento e o chefe sai e ameaça Aiden com uma faca. A cena da ponte: Há uma parte detalhada de uma ponte no mapa, provavelmente. Onde Aiden teria ido parar depois de seu acesso negado à vila, devido a muitos arquivos faltando, não está claro o que acontece aqui, mas Aiden de alguma forma foi daqui para a cidade. A parede. Presumivelmente, parte da mesma versão do prólogo, Aiden teve que escalar uma parede da quarentena enquanto evitava os holofortes para entrar na cidade. A velha Villedor. Esta parte do antigo prólogo é bastante semelhante aos acontecimentos do bazar Abdul é um personagem antigo que agora é chamado de Hakon Encontra Aiden e o leva para o seu esconderijo para escapar dos homens do Waltz Que procuram o Aiden no bazar Ele explica o conflito entre os pacificadores e os Scrubs Que agora são sobreviventes em Velha Vila Dor, E explica que Aiden precisa de um biomarcador para entrar no bazar ele ajuda Aiden a encontrar um biomarcador na missão O Batismo da Luz, para que Aiden possa entrar no bazar. E esse é o fim do prólogo. Vamos agora conhecer o antigo epílogo. Uma versão mais antiga do epílogo, do jogo permanece com as pré-criações e alguns scripts objetivos. E é provável que essa versão tenha sido de 2019 até 2020, já que a Cidadela foi cortada por volta de 2020. Essa versão apresentou um clímax nos conflitos de facções, resultando em uma guerra total. O epílogo foi dividido em múltiplas missões, então a ordem dos acontecimentos pode estar alterada. A Caçada presumivelmente, aonde o epílogo começaria. Essa missão ocorreu na estação ferroviária central no Elysium, e isso pode simplesmente confirmar o lugar de Elysium como a terceira região principal que o jogador acessaria na história, seguida logo após pela região da Cidadela, que é os Castelos. Algumas pré-criações mostram que Aiden entraria na estação encontrando os cadáveres de um grupo de Night Runners. Ele seguiria as trilhas em busca de Waltz, que encontraria em outro ponto da estação. Uma luta contra o chefe aconteceria e terminaria com Aiden capturando Waltz e o levando para a Cidadela dos Pacificadores. Lembrando novamente que a Cidadela é o castelo. A Revolução. A Revolução ainda é uma missão no bazar. No início da história, a versão mais antiga dessa missão apresentaria um ponto crucial entre o conflito das facções, como resultado da captura do Waltz. A missão dependia fortemente das escolhas do jogador e aparentemente seria influenciada pela facção de qual lado o jogador está. Aqui está o que aconteceria com base na facção que você escolher: Renegados. Se você salvou o Coronel quando ele foi atacado na estação de bombeamento, você o ajudaria depois assumindo o controle da base militar de Elysium com os seus renegados. Como o jogador não ajudou os pacificadores aqui, eles não atacariam a base dos saqueadores e Juan estaria presente na missão da Batalha dos Três Exércitos. Fazendo com que saqueadores atacassem a cidadela, que é o Castelo dos Pacificadores. Você também ajudaria o coronel a atacar a cidadela com seus renegados. Essa missão provavelmente resultou no maior caos, já que todas as três facções e seus líderes estariam presentes na cidadela para a batalha. Saqueadores. Se você ficar do lado dos saqueadores, você os ajudaria a assumir o controle da ópera, atualmente conhecida como a Arena do Massacre. Isso levaria você a ajudar os saqueadores no ataque à cidadela. Muito disso está faltando e também é muito confuso. Então, não sabemos aí os resultados finais da sua escolha de ficar ao lado dos saqueadores pacificadores. Se você ficasse do lado dos peacekeepers, os nossos queridos pacificadores, é possível que você matasse o coronel e você ajudaria os pacificadores a atacar o centro dos Scavengers, que são os saqueadores. E com isso, Juan é massacrado por uma multidão de pacificadores. E o jogador pode ajudar nisso. O jogador então iria para a cidadela e ajudaria na defesa dela com os pacificadores. Os saqueadores provavelmente não atacam a cidadela. Desta forma, em vez disso, o jogador defenderia dos renegados que a atacassem. Se o coronel ficasse vivo, seria o jogador quem o mataria neste caminho. Os Vikings. Uma parte dessa busca envolveu os Vikings. Os Vikings eram uma facção destacada no Central Loop. E não está claro como ou por que eles estavam envolvidos nessa missão. Eles são simplesmente mencionados em pré-criações antigas para a missão. A Batalha dos Três Exércitos. A batalha dos três exércitos apresentou uma guerra total entre os saqueadores, os pacificadores e os renegados. O jogador ajudaria no ataque à cidadela e na eliminação dos saqueadores e dos pacificadores que lutavam lá dentro. Outro caminho envolveria o jogador ajudando a defender a cidadela e depois matando o coronel. Havia outra missão chamada Castle Party. Que envolvia o mesmo conceito. Embora pareça que Castle Party seria uma missão que aconteceria se você ficasse ao lado dos pacificadores. Todas as pré-criações indicam que envolveria a defesa da cidadela dos saqueadores, incluindo o Juan, seu líder. Os vigilantes também estariam presentes nessa guerra. As pré-criações mostram uma linha do tempo básica de eventos. Os líderes das facções. Chegariam à cidadela e tentariam fazer uma negociação. Antes que os líderes chegassem a algum tipo de acordo, a batalha começa, resultando na destruição dos portões da cidadela e na inundação dos inimigos. Uma observação interessante: há também pré-criações que indicam que o jogador seria frequentemente referido-se nos arquivos como o herói. E em um estranho acontecimento, ou em estranhos eventos levariam um o jogador a ter o seu braço decepado na cantina. Infelizmente não temos detalhes de como e por que isso ocorre. A missão Castle Party é uma missão que parece apresentar o caminho dos Pacificadores no epílogo. Embora isso ainda exista na missão Batalha dos Três Exércitos, é possível que em algum momento eles tenham uma missão separada para o caminho do Pacificador e apresenta uma batalha com Juan ro e o seu esquadrão sendo mortos no ataque. Um grande número de renegados hostis também apresentava um grupo de sabotadores, que era um esquadrão especial dos saqueadores que entrava furtivamente no castelo para dar acesso ao resto dos saqueadores. E infelizmente, eles ficaram presos no escuro por muito tempo e viraram infectados. Floresta Negra. As pré-criações indicam que após a carnificina na cidadela, Aiden escaparia da cidadela e seguiria para a floresta negra, possivelmente com o seu conhecimento recém-adquirido de onde está o X13. Ele pode ter adquirido esse conhecimento de algum líder da facção com quem ele se aliou e ajudou na Cidadela. Aiden pega carona na aeronave do grupo do Ikars, que leva Aiden da Cidadela em direção ao X13. O dirigível é atingido e abatido. E cai na Floresta Negra. O roteiro, o objetivo da missão. É muito confuso e faz referências a muitas coisas que são de um ponto inicial da história às quais não temos acesso. E assim se encerra o capítulo 2. Capítulo 3 Várias missões. A Missão das Catacumbas. Uma missão que pode ser vista como uma missão ativa em clipes de desenvolvimentos antigos no início de 2020. Infelizmente, não existem mais nenhum arquivo de objetivos para essa missão, e qualquer referência às catacumbas no jogo refere-se às catacumbas sob Viledor e não à missão em si. Muitas das pré-criações ainda existem para essas catacumbas mostrando um conjunto incrivelmente grande de túneis subterrâneos e esgotos. As Catacumbas sobre a Velha Viledor apresentavam tutoriais para jogadores sobre como mergulhar debaixo d'água, agachar-se e até mesmo o personagem Dylan estava presente nas Catacumbas. As Catacumbas foi uma missão que ocorreu durante o prólogo, após a chegada do jogador em Velha Viledor e antes de ser apresentado a Rakon e aos membros do Bazar. Pessoas do Alts uma missão que pode ser vistas nas capturas de tela do antigo menu de missões Os objetivos nunca são mostrados e o diálogo e os objetivos da missão também não existem nos arquivos Embora o nome de um arquivo de diálogo com o mesmo nome, Pessoas do Alts, ainda exista Esse diálogo não existe mais E é provável que a missão tenha acontecido perto do início da sessão da velha Villedor como o antigo diálogo menciona que o pessoal do Alts está procurando alguém sem biomarcador, que é o Aiden, e isso indica que a missão é posteriormente à data de 2019? A missão Batismo pela Luz, uma missão que pode ter parte do prólogo do jogo, envolveu Abdul, que agora é conhecido como Hakon. Tudo o que resta é o um nome do diálogo: o Batismo da Luz. Infelizmente não temos mais detalhes sobre essa missão. Bazar, uma missão que ainda tem um arquivo de objetivo, aparentemente desde o início do desenvolvimento. Como personagens como Hakon ainda são chamados de Abdu nessa versão, os Scrubs ainda são mencionados, a facção do Bazar de 2019 provavelmente também ocorreu logo no início do jogo e, possivelmente, durante e logo após o prólogo. A missão Ponte do Diabo, uma missão envolvendo o edifício Devil Bridge, que ainda pode ser encontrado em Velha Viledor. Essa missão ainda possui alguns arquivos de áudio relacionados a ela, mas a missão não está presente no bazar atual. Nomes em mapas de teste pré-criados indicam que a Techland pode ter planejado apresentar essa missão publicamente na Gamescom para demonstrar a escolha e a consequência. O jogador decidia qual facção iria ajudar. Parte da história principal, a missão fazia parte da sessão da Velha vilhedor e fazia um desfecho do conflito da facção principal. Os Scrubs e os Pacificadores. Se o jogador ajudar os Pacificadores, a Ponte do Diabo é destruída, o que mata todos os infectados lá, mas todo o loot é perdido. Se o jogador ajudar os Saqueadores, a Ponte do Diabo pode ser saqueada, mas todos os infectados lá dentro são empurrados para a rua, o que faz com que a população de infectados durante o dia aumente naquela área. O diálogo para concordar em ajudar os pacificadores ainda existe como um diálogo de testes. O mesmo diálogo pode concordar em ajudar os saqueadores. Missão decidindo o destino. Uma missão antiga com um roteiro, o objetivo e algumas pré-criações restantes que nos dão os nomes dos diálogos removidos foi incluído na história principal do jogo. A missão provavelmente estava perto do final da sessão da velha viledor da história e influenciaria o que aconteceria com os líderes de cada facção. Assassinato A antiga missão de assassinato aconteceria no final da sessão da velha viledor, o heitor e o Carl iriam se esconder separadamente e o jogador iria assassinar o Aitor ou o Carl ou pouparia os dois. O único diálogo que resta para a missão mostra o caminho do assassinato do Heitor. Existem alguns nomes de diálogos removidos e são para o caminho de assassinato do Carl. Assassinato do Carl. Algumas partes aleatórias ainda existem com pré-criações e mostram que Cal se esconderia dentro de uma loja. Ele havia por algum motivo comprado drogas de um traficante. Ele escaparia da loja quando Aiden chegasse, mas provavelmente seria caçado pelo jogador e eliminado se o jogador escolhesse isso. O assassinato de Heitor. Os pacificadores estão dirigindo um comboio composto por dois caminhões pela velha Viledor, provavelmente resgatar o Heitor de seu esconderijo, pois sabem que Aiden está chegando. O jogador seguiria o caminhão para dentro, possivelmente sequestrando-o e eliminando os guardas pacificadores, e depois eliminando Heitor. A missão Posto Avançado. Uma missão importante que foi reaproveitada no primeiro DLC Blood Ties. O Posto Avançado apresentaria os mesmos conceitos da Ópera, que foi transformada em uma arena de gladiadores com Astrid sendo uma das personagens principais. No entanto, existem algumas diferenças importantes, como, por exemplo, o personagem Kurt, que está fortemente envolvido nessa nova versão da história. Capítulo 3 e meio. Missões secundárias. O Abismo. O Abismo foi uma missão envolvendo os sobreviventes, os nômades e os pacificadores, Infelizmente não sobrou nenhum diálogo para essa missão, mas existem algumas pré-criações que nos dão detalhes sobre essa missão que envolvia um acampamento construído em um posto militar que poderia ser atribuído aos nômades, sobreviventes ou pacificadores. Provavelmente eram nômades por padrão. A missão envolvendo os desertores dos pacificadores que partiriam para ajudar os nômades feridos no acampamento, eles provavelmente designaram Aiden para procurar remédios em grandes silos. Diamantes de Sangue: Uma missão importante que originalmente seria reaproveitada na segunda DLC do jogo em 2023. Até mudou de ideia e mudou um pouco a história do DLC, renomeando-a para The New Frontier. Todos os diálogos e objetivos dos diamantes de sangue originais foram deixados nos arquivos sem uso. E temos uma breve descrição de como seria essa segunda DLC. Aiden receberia uma oferta de trabalho em troca de cristais de uma mergulhadora chamada Svetlana. Ela pede a Aiden para limpar um acampamento de bandidos para ela. Depois de fazer isso, ele vai procurá-la na cantina. Mas ao invés disso, encontra George, o líder dos homens que Aiden matou. Descobrindo-se que os homens que Aiden matou eram nômades inocentes, Aiden então confronta Svetlana e refaz um novo acordo com Aiden. E o Aiden pode concordar em eliminar George. E se ele discordar disso, Svetlana contaria aos nômades sobre o que o Aiden fez. Se Aiden concordar, ela vai encontrar George e pode eliminá-lo. E juntos podem coletar as evidências no fundo do rio. Se Aiden eliminar o George, ele retorna para Svetlana e recebe uma recompensa. E a missão simplesmente termina. Se Aiden for coletar as provas, ele é capturado pelos divers, que são os mergulhadores que roubam as provas. Aiden mata os divers e depois Svetlana pegando as evidências e entregando-as para George, e depois o Aiden explica a George que os cristais são feitos de corpos dissolvidos em água tóxica, e a missão termina. A GOSMA A missão GOOP, ou a missão da GOSMA, é uma missão com poucos arquivos restantes na quais o atual jogador... As pré-criações deixadas indicam que o personagem, chamado de Fadul, iria deixar o jogador entrar furtivamente em um prédio infestado para queimar as gosmas. E essas gosmas tinham uma pré-definição de inteligência artificial, indicando que era um objeto senciente que vivia na zona escura. Quando o jogador completava essa tarefa, Aiden tinha que retornar à cantina para falar com Frank. Sobre a cena possivelmente sugestiva. Essa missão foi interrompida no final de 2021. A lista negra. Uma lista finalizada de todas as missões cortadas e uma sinopse de certas sessões das histórias baseadas em missões antigas. Essa lista negra está atualizada de missões cortadas e a contagem de missões cortadas passa de mais de 162. As escolhas anteriores dos jogadores influenciam fortemente as missões e o mundo de Dying Light 2. E também essas escolhas são em forma de caminhos e temos vários caminhos para seguir, e cada caminho está ligado a uma facção. O caminho dos Renegados. Nesse caminho, Aiden ajudaria os Renegados a assumir o controle da base militar de Elysium por um motivo desconhecido. Como Aiden não azurdou os pacificadores, eles não atacariam o centro dos saqueadores, o que significa que todas as três facções principais estariam presentes na próxima missão, que é a Batalha dos Três Exércitos. O Caminho dos Saqueadores Nesse caminho, Aiden ajudaria os saqueadores a assumir o controle da Ópera, da Arena, por algum motivo desconhecido, e isso levaria os jogadores a ajudar os saqueadores na próxima missão. O caminho dos pacificadores. Nesse caminho, Aiden ajudaria os Peacekeepers, os pacificadores, no ataque ao centro dos Scavengers, que são os saqueadores. Juan é massacrado por uma grande multidão de pacificadores. Os saqueadores ainda estão presentes na próxima missão, mas há menos deles. A história então passa para uma missão de negociação, aonde todos os líderes de facção restantes vão para a Cidadela, que é o Castelo dos Pacificadores. Um grupo de Night Runners também está presente nessa missão, e uma missão curta que é apenas uma precursora da Grande Batalha dos Três Exércitos. Nesta busca, as negociações falham e uma guerra total chega à Cidadela. Cada caminho de facção possui características principais diferentes. O caminho dos Renegados o Coronel, Matt e Juan ainda estão vivos. Todas as três facções estão presentes na cidadela, resultando na batalha mais caótica possível. O jogador auxilia o Coronel no ataque à cidadela, usando dinamite para explodir o portão da frente e matando os pacificadores e saqueadores. O Caminho dos Saqueadores. Nesse caminho, todas as três facções ainda estão presentes. Porém, o jogador auxilia o Juan no ataque à cidadela. Este caminho não envolve matar o Coronel William, e, em vez disso, o jogador acaba eliminando o Matt, o caminho do pacificador. Neste caminho, Juan já está morto e, por consequência, não há muitos saqueadores presentes na cidadela. O jogador auxilia Matt e os pacificadores na defesa da cidadela. Aiden também tem a tarefa de matar o Coronel William, líder dos renegados. Não importa o que aconteça, a cidadela será deixada da forma mais caótica e incompleta completa carnificina. Alts é liberado das masmorras e Aiden o persegue. Eles entram em uma área chamada Dark Forest e em uma missão de mesmo nome, percorrendo este caminho que os leva ao X-13. De alguma forma, Icars e Abidu, que agora é o Hakon, estavam envolvidos nessa missão e ajudaram Aiden de alguma forma. Ikars leva Aiden para o X-13 na sua aeronave, mas ela é derrubada. O que acontece aqui é muito confuso. O Waltz tem um zumbi chamado de Zumbi Alpha, capturado no X-13. Esse zumbi provavelmente é a chave para encontrar uma cura, e esse Zumbi Alpha pode ser um personagem que Aiden conhecia. O jogador pode escolher matar o zumbi e extrair dele a cura, ou soltar esse zumbi na cidade. Lançá-lo à cidade resultaria em um caos absoluto por uma razão desconhecida. A mãe de Aiden também aparece no X13 e não está claro o que acontece depois. Capítulo 4: Os contadores de histórias. Os contadores de histórias seriam bem mais importantes nessa versão do jogo. E sim, são aquelas pessoas que ficam no topo dos prédios contando histórias e dando risadas. E com esse sistema de escolhas sendo bem mais ativos e impactantes nessa versão, aonde os contadores de histórias poderiam auxiliar o jogador e ter uma participação ativa no game. Os contadores de histórias poderiam iniciar tumultos nos distritos, fazendo os cidadãos dos demais distritos se revoltar e até mesmo iniciarem uma rebelião em Villedor, ou ajudar o player a resolver os conflitos de forma pacífica, dependendo de suas escolhas. Capítulo 5. Vários diálogos. Assim como os contadores de histórias, essa versão antiga de Dying Light 2 traria uma maior relevância para os diálogos. Mesmo as pequenas mudanças e as pequenas escolhas, por mais sem sentido que elas pareçam ou sem importância, Pequenas escolhas levariam a grandes conflitos e até mesmo a total e completa destruição de uma facção. Então, muitas linhas de diálogos extras existiriam, fazendo com que o jogador decidisse e separasse um tempo extra escolhendo com calma suas palavras e pensando no que de pior poderia acontecer com base em suas escolhas. Capítulo 6 Regiões Removidas O distrito de Elysium, referido-se nos arquivos como R05 ou Região 5, era uma área exclusiva da cidade, sendo o distrito consideravelmente mais rico que as outras regiões. Elysium é mais conhecido pela base de jogadores como local mostrado na E3 de 2018 e 19, mas muitas outras informações sobre ele foram deixadas nos arquivos que não são totalmente conhecidas. Distritos de Elysium. Essas são as subpartes localizadas dentro do distrito de Elysium. Seriam mais ou menos como bairros. O distrito de Harrington. Um dos bairros mais antigos de Villador. Harrington. Foi poupado pelo incêndio de Liden. A maior parte agora está inundada. Agora é um habitat para grande variedade de criaturas, como pássaros, sapos, ratos e gilliards. O Bastião. Na fronteira do bairro nobre de Ópera, Bastion é dominada pela grande base militar no seu centro. Costumava ser um quartel-general do exército local e um centro de comando da OTAN, agora é controlado por bandidos. Brasas Antigas, ou os Old Embers, costumava ser um distrito de armazéns, foi também o lar de muitos diaristas, hoteleiros prostitutas, vendedores ambulantes e etc. Mais importante ainda, foi aqui que começou o incêndio da Grande Tília, que devastou a cidade em 1772. Ópera. Ópera já foi um bairro exclusivo reconstruído após o grande incêndio de Leiden. Era um bairro comercial sofisticado, suas vitrines outrora elegantes, foram todas desfiguradas e seus becos estão cheios de cadáveres. Apenas bandidos vivem lá agora. Ponto da Ala, ou Ward Point. Costumava ser uma área menos povoada de Elysium, parece a periferia de uma cidade próspera. É mais provável que a Catedral de Santo Igor, onde a missão paralela Breakpoint Revenge aconteceria, se estivesse em Ward Point, de acordo com alguns arquivos. A cidadela. O castelo. A região da Cidadela referida-se nos arquivos como R6 ou Região 6, era uma região menor comparada com todas as outras, estranhamente o nome real dessa região nunca foi revelado ou deixado em lugar nenhum dos arquivos, então vamos chamá-la de A Cidadela, aonde fica a base dos Pacificadores. O Castelo da Orla ainda tem uma descrição, mas a maioria dos fatos sobre essa região e os seus arredores já desapareceu, exceto algumas pré-criações como a primeira torre d'água e a primeira estação elétrica. Embora os pacificadores fossem a principal facção residente nessa região, também se sabe que os smokers residiam nela. Com base nisto, também pode ser seguro assumir. O centro de lazer, a estufa que os smokers queriam dominar, ficava próximo ao castelo. O centro da cidade, ou o distrito de Downtown. No início do desenvolvimento, Downtown, ou o centro, era uma região própria, antes de ser cortada e reaproveitada no distrito de Downtown, no Central Loop. Ou seja, o próprio Downtown era um mapa extremamente grande, não só um pequeno bairro. Então ele foi cortado, reaproveitado, mas ele era gigantesco. Alguns dos principais marcos do centro, como edifícios, foram reaproveitados no bazar. Embora eles costumavam ter interiores completos, ainda existe uma pasta contendo mais de mil protótipos de pré-criações para o Downtown. Como projetos de ponte exclusivos, muitos edifícios exclusivos, parques, trilhas e etc. Existem algumas peças de artes conceituais disponíveis publicamente para o centro, mostrando uma cidade muito detalhada e incrivelmente vertical. Região 4: A região 4 é frequentemente referida nos arquivos como Region IV que é um sistema de nomenclatura não usado por nenhuma outra região. Era uma região relativamente pequena baseada numa área montanhosa, tinha algumas atividades de mundo aberto como subestações elétricas e possivelmente um moinho de vento. Mas esta região estava lá principalmente para desempenhar um papel na história. Tinha alguns locais notáveis como o um moinho de água, um parque de cordas, um lago e alguns pequenos edifícios. Pode ter sido uma região onde existia um centro de comunicação num ponto anterior do desenvolvimento do game. As Catacumbas. As Catacumbas eram uma área do antigo prólogo do jogo que tinha sua própria região vinculada a ela, apropriadamente intitulada Region of Catacombs. As Catacumbas eram uma grande área labiríntica de esgotos e túneis subterrâneos históricos. Aqui, Aiden encontraria Dylan, que provavelmente estava ferido e estava escondido nas catacumbas. O Dylan explicaria para o Aiden que foi atacado pelos homens do Waltz e depois daria instruções sobre como entrar na cidade. Os homens do Waltz chegariam e perseguiriam Aiden pelas catacumbas, onde Aiden eventualmente entraria no bazar através de uma escotilha no chão. Existem várias versões das catacumbas, ambas deferindo-se muito no tamanho e em detalhes. Limbo. Limbo é uma seção misteriosa do mapa do jogo mencionada em alguns arquivos antigos. Não está claro qual era o nome exato dessa região, mas pode ter sido o nome Regial Special, ou possivelmente a Região 8. É mencionado como um local ao qual o jogador pode ter acesso após a sessão do Downtown. Que também foi cortada, infelizmente. O Limbo tinha um grande grupo morando nele, com um líder específico, mas infelizmente isso é tudo que se sabe sobre esse mapa. Distrito dos Trabalhadores Uma área recortada do mapa, separada das outras regiões. Existem algumas referências a ele em todos os outros arquivos. Como o nome de um mapa de testes e scripts, e alguns scripts de áudio de mundo aberto. Não se sabe muito sobre essa área, no entanto, uma antiga imagem conceitual do mapa mundial aberto do jogo destaca uma seção chamada de distritos pobres, que pode estar referindo-se à mesma coisa o distrito dos trabalhadores. Capítulo 7: Vários conteúdos removidos. Animais. Uma parte notável do conteúdo cortado são vários animais que foram planejados para estarem vivos no mundo. Há muitas obras para esses animais, como malhas, modelos de texturas e até mesmo texturas para cavalos, gazelas, veados, garças, jacarés, lobos, abúteres. Também foram encontrados animações para um evento. E um evento de tempo rápido de ataque de cachorro, implicando que os cães e lobos foram planejados para serem inimigos no mundo aberto. Marcos Muitos marcos foram cortados do jogo, mas ainda restam resquícios nos arquivos. Alguns dos mais notáveis são: Corpo de Bombeiros Um quartel de bombeiros, sua região é desconhecida, foi o local para a missão No Dead Left Behind em uma atualização de 2023. A delegacia de polícia. Uma delegacia de polícia está presente no jogo. Não está claro em qual região ela residia. Era um centro de pacificadores, provavelmente por padrão. A prisão. Uma prisão na região 5, que é Elysium, o jogador poderia escolher se entregaria a ela para os saqueadores ou para os pacificadores transformarem em um quartel-general. Como fazia parte de uma missão maior envolvendo a ópera? O Banco Nacional. Um banco na região do centro, a Downtown, ainda existe um protótipo e combina perfeitamente com um banco visto em uma arte conceitual. Salão de Panos. Um prédio de fábrica com design único, sua finalidade para missões é desconhecida. Estação Central de Elysium. Uma estação ferroviária de Elysium era um local da missão A Caça, o que marcou o início do epílogo do jogo. Cemitério. Um extenso cemitério na encosta de uma colina, não se sabe onde seria esse local e como e se ele influenciou a história. A Embaixada. Um grande edifício no Central Loop, de acordo com alguns arquivos antigos, presumivelmente fazia parte de uma grande missão importante na história principal. O clube fitness. Um edifício de ginásio com a aparência clássica. Local de construção. Um enorme canteiro de obras se transformou em um centro dos pacificadores. Biblioteca pública. Uma biblioteca pública foi transformada em um centro dos pacificadores. Base militar. Um shopping no Elysium que foi transformado em uma base militar antes da queda. Esse edifício foi visto em uma arte conceitual e ainda possui muitas pré-criações relacionadas a ele. Fazia parte da missão The Man with No Name e provavelmente também aparece em missões perto do final do jogo. Galeria Moderna. Eventualmente reaproveitada, a Galeria de Arte de Central Loop, uma galeria moderna, era um pouco diferente do que tinha, pois apresentava ter um interior completo. Ópera. Embora exista agora, o edifício da Ópera e sua antiga missão existem desde 2018 e provavelmente até mesmo antes disso. A versão antiga do prédio, que foi vista na E3 2018 e 19, ainda pode ser encontrada nos arquivos. O Arco do Triunfo O marco mais icônico do jogo, o Arco do Triunfo ficava em Elysium e era, por padrão, o centro da facção dos Nômades. No entanto, as escolhas podem fazer com que ele se torne o centro do mercado negro ou que ele possa ser entregue a outras facções. Catedral de Sant Igor, uma grande catedral, em Elysium, como parte do distrito de Ward Point, era o local principal como parte da missão Breaking Point. Usina Elétrica, um edifício aparentemente diferente da usina solar. Foi apresentado na missão Blackout. A estação elétrica da cidade submersa. Junto com todos os outros conteúdos cortados para a cidade submersa, também apresentava uma versão da subestação elétrica. Torre Gazeta Uma localidade única na região do centro da cidade. A Scavenger Island ou a Ilha dos Saqueadores. O principal centro da facção dos scavengers, ou a facção dos saqueadores em Elysium Era um bloco residencial, seccionado por canais Os saqueadores criavam pontes levadiças para impossibilitar o acesso dos infectados Um antigo acampamento de bandidos em Villedor Que não possui nome O acampamento de bandidos não utilizado e sem nome em Old Villedor Estação elétrica da região da Cidadela o posto elétrico da região da cidadela com estilo mais clássico que os postos do bazar. Hive Hives era um tipo de zona escura, ou Dark Zones, no início do desenvolvimento do jogo. Eram Dark Zones que continham um conjunto de Gnars. Às vezes chamados de bolhas ou orbes de colmeia. O jogador tinha que destruir esses Gnars com uma arma branca ou com explosivos, o que abriria novas passagens em partes da colmeia que estavam cobertas por paredes de carne. Destruir todos esses orbes em uma colmeia iria diminuir a população de infectados na área. Também há referências a algo chamado de River Broads, mas ainda não está claro o que são. E também havia algumas raives exclusivas, como no Central Loop e em outras regiões. Mas infelizmente, as raives ou as colmeias foram cortadas. Capítulo 8: Armas. Escudos, os famosos Shields. Pertencem aos pacificadores, podem ser vistos nas apresentações da E3 2018 e 2019. Eles nunca foram usados na versão final do jogo, embora seus esboços ainda existam nos arquivos do jogo e quase idênticos ao do Dying Light 1. Os conceitos de escudos também podem ser vistos em algumas artes conceituais não lançadas e capturadas em telas antigas de desenvolvedores. Armas de Fogo A arma de fogo mais conhecida de Dying Light 2 é a Scorpion. Que foi exibida na apresentação da E3 2019. A arma nunca foi utilizada, mas seus esboços, texturas e funcionalidades ainda existem nos arquivos do jogo. No entanto, essa não é a única arma de fogo planejada, uma arma diferente pode ser vista na arte conceitual nas antigas versões dos Renegados. É claro que quem utilizava essas armas eram as versões femininas dos Renegados que faziam parte do exército do Coronel. Parece ser um rifle que disparava flechas. Capítulo 9 Veículos Os únicos veículos, ou pelo menos os únicos dois veículos vistos em movimento são a van dos Renegados e a van do Carnage Hall, que é a Arena. No entanto, veículos em movimento eram algo que podia ser visto com muito mais frequência no conteúdo cortado e em artes conceituais. Por um lado, um dos principais focos dos scavengers, que são os saqueadores, era fazer os veículos funcionarem. Algumas postagens bem antigas da Techland também afirmavam que ajudar os saqueadores lhe daria acesso a veículos dirigíveis. Veículos em movimento podem ser vistos na missão cortada dos Arqueiros, que é a missão que destaca e dá mais ênfase para a facção dos nômades, os Peacekeepers ou os pacificadores tinham um comboio de caminhões em movimento na antiga missão de assassinato. Embora o veículo em movimento fosse mais proeminente na história antiga do jogo, não há arquivos que, a... que apoiem a ideia de veículos que o jogador possa dirigir, mesmo que a Techland afirmasse que era possível nessa versão antiga. Então, nessa versão antiga do jogo, valia muito mais a pena ajudar os saqueadores, pois eles eram os únicos que nos dariam veículos pilotáveis. Capítulo 10 Mecânicas Cortadas Classificações das facções Arquivos e objetivos antigos retratam claramente uma espécie de sistema de classificação de facção. Esses arquivos descrevem objetivos para o jogador ganhar reputação para que possa aumentar a sua classificação nas facções para uma melhor referência, os conscritos eram os novos membros da facção dos pacificadores. Os peacekeepers e as forças especiais dos pacificadores eram fortemente blindados e estavam prontos para o combate, e os comandantes eram os membros de maior patente. Já na facção dos saqueadores, os despachantes eram mencionados no arquivo da ilha dos Scavengers. E Mantis era uma despachante. Então, nos saqueadores só pode ver um despachante. Os especialistas eram especialistas em parkour e a segunda posição mais alta da facção. Os superintendentes eram membros de maior posição, logo abaixo do líder que era o Juan. Os deveres da facção. Arquivos antigos mostraram algo chamado de deveres da facção. Eram pequenas tarefas que foram apresentadas ao jogador, um conjunto de quatro tarefas presentes para as facções dos saqueadores e pacificadores. Isso pode ter afetado fatores como classificação de facção, alinhamento de cidades, população de infectados e a população de bandidos. Os intendentes. Os Quartermasters eram uma característica proeminente nas versões antigas do jogo. Eles não apenas forneceriam itens ao jogador, mas também forneceriam alguns trabalhos e missões. Aparentemente, os Intendentes só apareceriam no jogo após o player chegar na velha viledor, com os pacificadores e os saqueadores tendo seus próprios Intendentes de forma respectiva. A Troca Junto com os tokens de cada facção. Ou seja, cada facção ia ter sua própria moeda, outra forma de pagamento pelos itens dos lojistas foram removidos. Uma dessas outras formas era a troca. Em alguns diálogos antigos para lojistas, mostram exatamente isso. Em alguns diálogos com o lojista, o lojista incentiva o jogador a oferecer mais itens ou recusa categoricamente a oferta. Então você podia barganhar se você não tivesse dinheiro suficiente, você podia dar itens extras e coisas assim para conseguir o item que você quer. Esse era o sistema de troca. Perseguições. A única forma de perseguições atualmente no mundo aberto são as perseguições noturnas de infectados. No entanto, alguns arquivos antigos sugerem que pode ter havido mais formas de perseguições. Por exemplo, algumas linhas antigas de diálogos, os pacificadores mencionam perseguições de jogadores, aonde os pacificadores falam como se estivessem procurando por Aiden. Existem outros arquivos que mencionam as perseguições dos pacificadores como uma atividade de mundo aberto. Existem também arquivos de atividade de mundo aberto que mencionam perseguições de trens, barcos, aonde o jogador teria que correr atrás desses veículos por motivos desconhecidos. Bancadas de trabalho as bancadas de trabalho eram estações de artesanato presentes nos principais centros. Elas permitiriam que o jogador fabricasse armas usando sucata e não está claro por que as bancadas foram cortadas da versão final do jogo. Então, ao invés de existir mestres artesãos, nós mesmos iríamos fabricar as armas, o que realmente traria uma imersão absurda. Bom, como podemos testemunhar, o Dying Light 2 de verdade foi completamente cortado e removido. Chega a ser inacreditável a diferença entre essas duas versões, a atual que temos e essa versão que nunca viu a luz do dia que você acabou de conhecer. Mas, e aí? Qual conteúdo você acha que deveria ser adicionado na versão final do jogo? Qual dos conteúdos acima você acha que poderia simplesmente salvar o game Dying Light 2? Bom. Esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Infelizmente eu tenho que ir, mas eu retorno muito em breve com mais uma live, com mais um vídeo e, claro, muita boa sorte para vocês nos campos de batalha e nas explorações das zonas seguras e nas dungeons. Foi um prazer estar com vocês e estar em sua companhia. Ainur desliga.